Eu acho que talvez, só talvez, eu tenha exagerado um pouquinho no look desse vídeo. Oi, gente, eu sou a Paloma, sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. E hoje eu estou aqui para mostrar para vocês quais livros chegaram aqui em casa no mês de novembro e nesse primeiro pedacinho de dezembro. Então são compras, presentes de amigo secreto, trocas, etc. Vamos nessa. Bom, eu tenho bastante coisa para mostrar, então eu já vou começar logo esse vídeo. Eu aproveitei algumas promoções, então eu comprei algumas coisas, mas eu também recebi bastante coisa, então por isso é que eu decidi sentar aqui para mostrar para vocês quais livros chegaram nessas últimas semanas na minha estante. Então, começando aí pelos livros de parceria, já para tirar eles do caminho, eu acabei recebendo quatro livros de parceria no mês de novembro. O primeiro foi em parceria com a plataforma 21, que foi o Não Namore Rosa Santos. Já temos resenha desse livro aqui no canal. E com a editora Alt, eu recebi três livros de parceria no mês de novembro, sendo Sua Alteza Real, Uma Lista Quase Definitiva de Piores Medos. Esses dois foram digitais e já tem resenha aqui no canal, e o livro que vocês ainda não viram que eu recebi, mas vai ter resenha aqui no canal, então aguardem, em breve sai a resenha dele, que foi The Prom Festa de Formatura, essa edição lindíssima. Eu estou simplesmente apaixonada por esse livro, ele tá a coisa mais linda. Então, como eu falei, aguardem a resenha deste livro, porque vai sair aqui no canal, já que eu já realizei a leitura deste livro. De parceria foi isso, então agora eu vou passar para as minhas compras, porque eu consegui comprar algumas coisas esse mês. Então eu vou começar com esse livro aqui, que foi o único livro que eu comprei na feira da USP, né? Aquele evento literário que aconteceu há algum tempinho atrás. Foi esse Condições Nervosas. É de uma editora que eu não conhecia, então é da editora Capulana, mas eu gostei bastante do atendimento deles e aproveitei então para comprar, já que ano que vem eu vou participar de um projeto. E eu vou deixar o projeto aqui na descrição, porque não é meu, eu vou participar, é uma outra pessoa que organiza e eu acho ele maravilhoso. Então eu vou deixar para vocês saberem mais. Mas esse livro aqui nós vamos ler ano que vem, é como se fosse um projeto de leituras de diferentes continentes. Então, essa autora aqui a gente vai ler em 2021. Aproveitei para comprar, já que estava em promoção aí por conta, né, da feira da USP. Estou animada para sair desse eixo que eu mesma criei, sabe? Conhecer novos autores. Então, estou animada para ler Condições Nervosas. Então, na feira da USP foi só esse livro mesmo. Eu vi vários outros livros em promoção, poderia ter comprado outros livros, mas no fim, decidi apenas ficar com esse que eu já estava programando ler em 2021. Seguindo, eu acabei aproveitando uma promoção de importados que teve na Amazon. Eu acho que foi umas 2 semanas antes da Black Friday, talvez. Era aquela promoção que a gente já conhece de compre 3 e pague 2, né? Então, assim, você compra 3 livros e o mais barato sai de graça. E, na verdade, quem pagou tudo isso foi a minha mãe, porque a gente fez um combinado aí e eu ganhei esses livros de Natal. Mas, enfim, vou mostrar pra vocês quais os livros que eu consegui pegar nessa promoção de importados. O primeiro deles, eu até me assustei quando ele chegou, porque eu achava que ele era um pouquinho maior, que foi Mistborn, do Brandon Sanderson, nessa edição de bolso de luxo. Como é de bolso, eu já sabia que era pequena, mas como é de luxo, eu achei que fosse um pouquinho maior, sabe? Eu gosto muito dessas edições de bolso, dessas edições importadas, que tem essa folha bem de jornal, sabe? Eu gosto muito de ler assim, eu acho que é muito confortável. Eu já li Mistborn, do Brandon Sanderson, na verdade, o primeiro livro, que eu não lembro qual que é, Nascidos da Bruma, talvez? Eu já li o primeiro livro porque eu acabei ganhando numa caixa da Omelete que eu comprei há anos atrás. Quando eu fui na Bienal de 2018, eu consegui comprar o segundo volume, então eu tenho os dois primeiros volumes em português, o primeiro já estando lido, né, e o segundo aguardando a minha leitura. Só que, gente, a série de Mistborn do Brandon Sanderson não está mais sendo publicada no Brasil, o autor está sem casa, né, sem editora. É muito improvável que eu vá conseguir comprar o terceiro volume, mesmo que eu consiga de alguém, né, que esteja vendendo. É muito difícil, porque agora as pessoas estão completamente apegadas a essa série, então por isso é que eu decidi começar a ler em inglês. É o jeito, porque eu quero muito terminar. Eu amei o primeiro livro, acho que eu dei 5 estrelas para ele. Eu tenho os dois primeiros volumes em português e não vou conseguir comprar o terceiro volume. Então eu vou ver se eu consigo comprar essa trilogia em inglês mesmo, com essas edições de bolso, porque eu não ligo muito para edição, mas porque eu quero muito continuar a história. Então eu vou reler esse primeiro volume aqui em inglês e vou ver se ano que vem eu consigo comprar o 2 e o 3 para fechar pelo menos essa primeira trilogia de Mistborn. O segundo livro importado que eu comprei, na verdade,
Verde também tem uma história. Acho que todos eles têm uma história. Eu comprei The Raven Boys, que é o primeiro livro da série dos Garotos Corvos. 3/4 da série já está lida, porque eu já li o primeiro, o segundo e o terceiro livro. O que acontece, gente? Eu li esses livros em português alguns anos atrás. Aí, naquela afobação, né, de ter livros importados, porque eu passei por essa fase, eu acabei comprando o quarto livro da série em inglês, capa dura. Então, o quarto volume da série é lindo, tá aqui na minha estante. Quer dizer, tá lá na minha estante. E aí, acabou, gente, que eu demorei tanto pra ler o quarto volume, porque eu tenho medo de acabar essa série, que eu esqueci a história dos 3 primeiros. Então, assim, eu esqueci os detalhes importantes pra eu finalizar a série, sabe? Me desfiz dos 3 primeiros livros em português, porque eu achei que eu fosse comprar tudo em inglês. E aí, eu fiquei só com o quarto volume na minha estante, que não faz sentido algum, porque eu não lembro a história, não vou conseguir terminar a série, e não vou comprar os outros em capa dura, porque eles ficaram absurdamente caros. Então, eu consegui comprar esse primeiro aqui, brochura mesmo, nessas edições mais simples, mas pelo menos agora eu vou começar a ler a série de novo. Espero que ano que vem eu consiga comprar o 2 e o 3, mas pelo menos o quarto volume finalmente eu vou conseguir tirar da minha estante, vou finalizar essa série ano que vem se tudo der certo. E o último livro dessa promoção de importados, eu tô muito feliz se eu conseguir comprar, mas é o primeiro livro dessa trilogia que eu já tenho, o 2 e o 3. Meu Deus, gente, é muita confusão, né? Se vocês me acompanham há mais tempo aqui, vocês sabem que esse ano eu consegui comprar o segundo volume dessa trilogia, porque eu já tinha o terceiro, de anos atrás. Mesma história dos Garotos Corvos. Quero muito ler essa trilogia em 2021. E eu não tava entendendo por que é que esse livro aqui era o dobro do preço dos outros dois. Essa trilogia aqui, The Glass Sentence, já está publicada aqui no Brasil, é a trilogia Mapmakers. Eu acho que eles não traduziram o nome original da trilogia. Já está aqui, mas eu já tinha comprado o terceiro volume em inglês, sabe? Então eu queria comprar todos eles em inglês pra já ler de uma vez só. E aí eu entendi por que é que esse livro aqui é mais caro do que os outros. Se vocês observarem, nós temos essa jacket transparente e o livro, gente, é todinho desse jeito. Então se vocês observarem, essa jacket é transparente, parece papel de arroz, sabe? Ou papel manteiga, se vocês têm aí em casa. E o livro vem com essa ilustração na capa. Aqui atrás não tem nada, mas ele vem com essa ilustração na capa. Mas eu acho que só por conta desse desenho aqui na capa, dessa ilustraçãozinha aqui na capa, acabou ficando mais caro. Mas enfim, tô muito feliz de ter comprado a série The Mapmakers. Agora sim eu posso ler a trilogia inteira, fazer conteúdo pra vocês, finalmente saber o resto da história, porque eu só tinha lido esse primeiro aqui, já li. Vou reler pra continuar a série, porque os outros dois eu não li. Finalmente tomei coragem pra voltar a ler essas séries, porque 2021 vai ser o ano das séries. Aí depois eu consegui um livro de troca no Scoob, e ele tá novíssimo, novíssimo. Eu acho que a pessoa nem chegou a ler. Consegui Vozes do Deserto nessa coleção Mulheres na Literatura da Folha. Ainda não li vários da coleção, mas pelo menos completar eu quero. Esse aqui é o número 12, então eu acabo tendo alguns buracos aí no meio da coleção, mas um dia eu consigo completar, gente. Um dia a gente consegue. Nem pra falar de livros eu tenho um dia de paz. Com esse calor. Não comprei mais nada esse mês. Os próximos 4 livros que eu vou mostrar pra vocês, na verdade, são livros que eu ganhei de amigo secreto. Então, eu participei de alguns amigos secretos esse ano. Acabei ganhando presentes. Uma observação. O amigo secreto do Hello Christmas ainda não vai ser liberado. Então, eu não vou mostrar o que eu ganhei aqui, porque sim, eu já ganhei. Mas nós vamos liberar os vídeos certinhos, tá? Então, esses que eu vou mostrar são resultado de outros 2 amigos secretos que eu fiz. Não aquele lá que vocês já conhecem, porque eu já soltei vídeo aqui no canal. O primeiro amigo secreto que eu vou mostrar aqui pra vocês foi o do podcast. Nós somos apenas em 3, mas a gente fez um amigo secreto só pra fazer aquela farofada boa de final do ano. Então eu só tinha 2 opções, né? Ou a Karen ou a Fernanda. Quem me tirou foi a Karen. E ela me deu 2 livros que eu queria muito. O primeiro deles, então, o primeiro que a Karen me deu foi Cartas pra Martin. Esse livro está sendo muito bem falado por todo mundo que eu acompanho. Então, produtores de conteúdo de confiança, né? Que eu realmente pego as dicas de leitura. Eu vi falar com coisas positivas e também algumas coisas negativas, né, do pessoal que leu, mas eu ainda assim acho que vale muito a experiência, principalmente pra mim, que sou uma mulher branca. Eu estou muito animada pra ler Cartas pra Martin, e pelo que eu vi, a Nick Stone, que é a autora, ela vai estar na Bienal, então eu não sei se quando esse vídeo sair já vai estar rolando a Bienal, mas eu sei que vai ter um painel com ela, uma mesa com ela, então eu também tô muito animada pra ver ela falando sobre os livros que ela escreveu. E o segundo livro que a Karen me deu, na verdade, ela
vai meio que me ajudar aí em 2021, né, nesse ano das séries. Ela me deu O Ceifador, do Neil Schusterman. Eu estou muito animada pra saber o porquê dessa trilogia ser tão bem falada, tanto no Instagram, quanto no YouTube, quanto no Twitter. Eu não vejo um lugar que essa trilogia não é bem falada, gente, sério. Eu sempre fiquei adiando, porque eu não exatamente quero começar séries novas, eu tenho muitas séries inacabadas que eu preciso dar um gás, sabe, e finalizar. Mas essa daqui eu vou abrir uma exceção, porque eu tô muito animada mesmo pra ler. Pessoas de confiança também, assim como Cartas pra Martin, estão falando muito bem, e eu confio muito na opinião dessas pessoas, então eu tô super animada pra entrar nessa trilogia, que eu sei que vai ser louca. Então, é isso aí, estou muito feliz de ter recebido o Ceifador, e agora finalmente posso tomar vergonha na cara pra ler essa trilogia. E os dois próximos livros que eu vou mostrar pra vocês foram resultado de um amigo secreto que eu fiz com algumas amigas, nós éramos em 5, e quem me tirou? Pasmem. Foi a Dona Evelyn, que eu sempre falo dela aqui no canal, nós temos até fala que eu leio com ela aqui no canal. Dona Evelyn acertou em cheio, gente, eu tô muito feliz com meus presentes. O primeiro livro que a Evelyn me deu foi Entre Gravetos e Ossos, é o segundo livro da série das Crianças Desajustadas, e eu estou surtando, gente, porque De Volta Pra Casa é o primeiro volume e eu amo esse livro de paixão, então eu estou muito animada pra ler esse segundo. Na verdade, não são livros, eles são considerados novelas. Foi muito interessante ler o primeiro livro, eu me apaixonei de cara e eu tô muito animada pra continuar. Eu sei que já temos esse segundo e o terceiro volume lançados aqui no Brasil. Se eu não me engano, lá fora, a gente já está no sexto volume. Não tenho muita certeza, mas enfim, só sei que quero muito ler, tô muito animada, essa edição está lindíssima. Dentro, ele veio com um marcador. E olha essa cor, gente. Não, olhem essa cor. Entre Gravetos e Ossos vai ser uma das minhas leituras de 2021. Tô muito animada. E o próximo livro, gente, eu nem acreditei quando eu vi, porque, meu Deus, pensa numa pessoa animada pra ler esse livro. Eu estou falando de Desaparecidos em Luz da Lua. Gente, esse é o segundo livro da série Passa Espelhos, na verdade é a continuação de Os Noivos do Inverno, outro livro que eu sou apaixonada por. Meu Deus, gente, quando eu li aquela história, mas eu fiquei fisgada de uma forma que eu não sei nem explicar, acho maravilhoso. Esse está publicado aqui no Brasil, que é o livro 2, e também o terceiro livro, que é um verdinho todo lindo, que eu não sei o nome. A série está sendo publicada aqui no Brasil, se eu não me engano são 4 livros, então só falta o último pra gente ter aqui, mas eu acho que eu vou ter que esperar um pouquinho e ver se eu consigo comprar pelo menos o terceiro volume, né, pra esperar o quarto, porque eu acabei esquecendo alguns detalhes de Os Noivos do Inverno, então eu vou ter que reler o primeiro livro e ler esse aqui, mas assim, eu não considero um sacrifício, na verdade eu considero um privilégio poder reler uma história que eu gostei tanto da primeira vez, assim como Entre Gravetos e Ossos, então eu acho que eu vou ter que dar um reboot na série também, assim como eu vou fazer com os outros que eu mostrei aqui. Muita coisa vai acontecer em 2021, esses foram os livros que chegaram aqui em casa, então nós temos todos esses livros para ler em 2021. Eu sei que eu fiquei falando bem rápido, é porque eu não gosto de ficar entrando em muitos detalhes, na verdade, eu gosto de falar sobre o livro quando eu pegar pra ler. Saibam apenas que eu vou ler essas séries em 2021, vou trazer conteúdo pra vocês, mas eu tô muito feliz com tudo que chegou. Então eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar nesse vídeo. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque eu estou aqui falando de livros toda semana. E se você ainda não curtiu esse vídeo, por favor, deixe o seu curtir, porque me ajuda demais. E me aguardem em 2021, pois voltarei com conteúdo sobre todos esses livros, menos The Prom, que a resenha sai logo logo. Então é isso aí, gente. Muito obrigada por me acompanharem neste vídeo. Eu fico por aqui e a gente se vê no próximo vídeo aqui do canal, então. Tchau!